Não, som teste 1, 2. Ei, som. Ah, ei, som. Pedimos a todos que tomem os seus lugares e seus assentos, que dentro de instantes iniciaremos a nossa solenidade. Boa noite, senhoras e senhores. Eu sou o cabo Rogério Lima, do Regimento de Polícia Montada 9 de Julho, e com muito orgulho e honra serei o vosso orador nesta noite.
Muito obrigado pela presença de todos, já rogando as bênçãos de Deus de antemão, e que vocês tenham uma noite agradável, porque esta noite é agradável. Estamos aqui reunidos para prestar homenagem ao excelente trabalho desenvolvido por cada integrante da Polícia Militar do Estado de São Paulo, bem como seus feitos de destaque motivadores do nosso reconhecimento. Antes de iniciarmos a solenidade, gostaríamos de agradecer à Assembleia Legislativa, na pessoa do senhor deputado Márcio da Farmácia, por gentilmente ceder o auditório para este evento. Formação da mesa de honra. Convidamos o digníssimo senhor diretor do Instituto Histórico Militar, senhor Roberto Tonin, para tomar a posse do seu lugar e receber as demais autoridades. Convidamos o senhor Luciano Galesco, conhecido como Sargento Galesco, que é diretor de Relações Institucionais do IHM, nesse ato, também representando o deputado Márcio da Farmácia. Convidamos para tomar seu lugar o senhor Major Veterinário PM Ricardo Lizaki, chefe da Seção Veterinária Divisão de Equinos. Convidamos o senhor delegado Beneal Firmino de Brito, do 92º Distrito Policial, para fazer a composição de nossa mesa. Convidamos o senhor terceiro sargento PM, Rogério Praxedes Marcolino, última unidade, 16º Batalhão de Polícia Militar Metropolitano, hoje na função de administrador regional da Zona Oeste. Convidamos a senhora primeiro sargento PM, Silvia Regina de Melo Manso, do CECONSOC, Centro de Comunicação Social, da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Hino Nacional Brasileiro. Convidamos a todos, as quais as posições físicas permitirem, que se coloquem de pé para entoarmos juntos a canção de nossa pátria. Pátria amada, Brasil.
sonhos lindos, campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, ó pátria, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. Pula para o que os tempos estrelado, redigam verde louro desta fórmula, mas no futuro e glória no passado. Mas ergues a justiça clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme que te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, uma pátria amada, dos filhos deste sol és dona e gentil, pátria amada, Brasil. Podem se assentar, senhoras e senhores. Convidamos o diretor-geral do Instituto Histórico Militar, senhor Roberto Tonin, para fazer o uso da palavra. Obrigado. Bom dia a todos. Agradeço a presença dos senhores. Agradeço a presença das autoridades componentes da mesa, nosso querido Sargento Galesco, o Major Ricardo Lizac, muito obrigado, o delegado Dr. Benial Firmino Brito, muito obrigado pela presença, Sargento Praxedes e a Sargento Silvia Regina, muito obrigado. Em nome do IHM, agradecemos mais uma vez ao senhor deputado Márcio da Farmácia por apoiar a realização da cerimônia, permitindo a sessão deste auditório, e agradecemos a esta Casa Legislativa por sempre se mostrar solícita na defesa dos interesses públicos. Nesta cerimônia, vamos homenagear policiais militares e policiais civis que foram indicados por seus méritos e serviços prestados na defesa da sociedade paulista. As indicações foram aprovadas pela Comissão de Honrarias do IHM e, em virtude disso, os senhores estão aqui. Muitos sacrificando o descanso após uma longa jornada nas ruas. E nós estamos aqui para outorgar condecorações que representam o respeito e admiração que nutrimos pela Polícia Militar e Polícia Civil, as instituições mais honradas de nosso Estado. Essas medalhas representam o reconhecimento que temos pelos homens e mulheres que vestem as fardas todos os dias para defender o cidadão de bem. E, acima de tudo, esta cerimônia pública é a oportunidade que temos para declarar publicamente o nosso agradecimento a todos os senhores. Porque, sem o trabalho dos senhores, não haveria vida civilizada neste país. E estamos satisfeitos e honrados por ter homens e mulheres de tão alto nível e profissionalismo e educação servindo como guardiões da ordem pública de São Paulo. Muito obrigado pela presença de todos os senhores e sejam bem-vindos. Convidamos para fazer uso da palavra o senhor Sargento Galesco, neste ato representando o deputado Márcio da Farmácia. Obrigado, Bigorna. Parabéns, Toninho. Obrigado aí pelas palavras. Obrigado por essa oportunidade de estar aqui junto com o Instituto Histórico Militar, podendo estar homenageando nossos colegas aí. Seu Major, muito obrigado pela presença. Doutor Benial, é uma honra o senhor estar aqui com a gente. Não teve um policial militar lá da Zona Sul que não falou bem do senhor, o tratamento que o senhor dispensa a todos os combatentes lá, o tratamento que o senhor dá no plantão do senhor lá. Sei que o senhor não é de gabinete, o senhor está lá no plantão lá, e plantão na Zona Sul, para quem não conhece, é barra pesada lá. Muito obrigado, viu, doutor? E, Sargento Silvia, obrigado pela presença. Ontem foi Dia das Mulheres, e em nome de todas as mulheres aí, eu agradeço ela aí, parabéns a todas vocês. Praxedes, meu irmão, de muitos anos aí, combatente nosso aí, se feriu, né? E mesmo assim não desistiu, está aí o trabalho que esse cara faz em ajudar, não só ele, né? Toda a Associação dos Deficientes Físicos, lá, o que eles fazem para ajudar os colegas, sem palavras,
Muito obrigado aí pelo que você faz por todos os nossos colegas. Vou ser breve aqui, porque o horário passou, é um colega ligando que está chegando, está saindo do trabalho, está chegando, aí fizemos uma hora aí para que todos estejam presentes. Na minha posição, uma honra estar aqui, podendo homenagear os senhores, as senhoras. Muitos de vocês aí, tem veteranos aí que trabalhou comigo. É muito honrado estar aqui nessa posição hoje e podendo estar fazendo essa homenagem para os senhores, né, alguns filhos dos senhores, que também trabalhamos juntos. É, muito obrigado e parabéns a todos os agraciados. Convidamos para fazer o uso da palavra o senhor Major Veterinário PM Ricardo Lizaki, digno chefe da Seção Veterinária, Divisão de Equinos. É, boa noite a todos. Eu ingressei na Polícia Militar há mais ou menos 30 anos, esperando que ia ser só veterinário, mas, ao final desses 30 anos, eu percebi que a gente também se tornou um combatente da Força Pública. E eu não imaginava estar aqui nessa mesa hoje, mas, para mim, é uma grande honra estar lado a lado com vocês, porque eu sei a batalha dos verdadeiros combatentes da Força Pública, que são vocês, né? E eu sei a força que vocês têm que ter, a dificuldade que é trabalhar o dia a dia na Polícia Militar. Então, para mim, é uma grande honra fazer parte dessa solenidade. Boa noite a todos. Me permitam, adendo, comandante, também exaltar o vosso trabalho de toda a sua seção, dos nossos queridos também enfermeiros veterinários do regimento e dos batalhões que têm animais, que fazem um trabalho dioturno, inclusive na hora de folga, se for necessário para fazer a cirurgia ou socorrer os animais. Os senhores também, com toda a benevolência, todo o profissionalismo, toda a galhardia, deixam seus lares e vêm para dar o trato para esses animais. Só no regimento são 250 cavalos. Então, meus parabéns. Obrigado. Convidamos para fazer o uso da palavra o senhor digníssimo delegado Beneal Firmino de Brito, do 92º Distrito Policial. Boa noite a todos também e todas, né? É um prazer estar aqui. Esta solenidade, a gente, quando entra na polícia, só pensa em trabalhar, né? E o tempo vai passando. E o major acabou falando algo que eu pensei em falar, né? Estamos aí há 30 anos nessa batalha. Essa luta é uma luta de todos nós, não é uma luta minha. Eu não tenho parceiros na Polícia Militar. O sargento Galesco me falou que eu sou um parceiro, eu não sou parceiro. Eu tenho meus irmãos policiais militares. Eu tenho meus amigos. E toda vez que apresentou ocorrência para mim, eu fico, primeiramente, no dever de trabalhar corretamente, celeremente e desenrolar a ocorrência. Em segundo lugar, eu tenho que me colocar na posição daquele amigo que chega cansado, que chega suado, que chega tenso, porque qualquer ocorrência é uma ocorrência de risco. E, se não tiver ocorrência para atender, também está dentro de uma viatura, está fardado, está armado, acaba sendo alvo, alvo em potencial. Nós estamos falando da Zona Sul, não é a Zona Sul Maravilha, não é do Paraíso, não é da Vila Mariana, nós estamos falando de Santo Amaro. E Santo Amaro é uma região onde todos nós sabemos que, dentre os índices de criminalidade, sempre esteve acima. Então, nós temos que nos unir, nós temos que trabalhar em conjunto. Essa cerimônia, sei perfeitamente que trata-se de uma cerimônia quase que exclusivamente da Polícia Militar. Estou eu, solitariamente, representando a Polícia Civil. E fui escolhido, como eu falei, não pelos parceiros da Polícia Militar. Eu fui escolhido para estar aqui pelos amigos que trabalham conosco.
E mesmo aqueles que não me conhecem, talvez já tenham ouvido falar do meu nome, porque a gente, nesses 30 anos, tem uma caminhada, tem uma história. E essa história acabou me levando a essa mesa. Eu agradeço muito, mas muito mesmo. Eu não pude trazer meus filhos, porque estão trabalhando ou estão estudando. Mas eu trouxe minha mãe. E aquela história que o soldado ele aprende na escola de formação. Você não leva, você não pode entrar num ambiente onde você não pode levar o seu coronel ou sua mãe. E minha mãe está aqui. Tá? Muito obrigado por tudo. Obrigado à gloriosa Polícia Militar. Convidamos para fazer o uso da palavra o senhor terceiro sargento PM Rogério Praxedes Marcolino, administrador regional da APM DFESP, Regional Zona Oeste. Boa noite, senhoras e senhores, sargento Praxedes. A minha vida na Polícia Militar foi em 12 anos de combate. Eu falo, foram 4 partos, 19 confrontos. Recuperei vários carros junto com os amigos, fiz uma história, mas essa história ficou no passado. Mas me traz o presente hoje é estar vivo e poder fazer a diferença junto com os irmãos policiais militares. Me sinto honrado de estar participando dessa mesa, não esperava estar aqui. Doutor, que ali está, doutor, é uma honra ter o senhor aqui na mesa, representando os irmãos policiais civis, porque, diga de passagem, quanto mais unidos nós formos, mais nós vamos conseguir combater o crime. Isso é que tem que ser. Nós não podemos deixar o dividir para conquistar nunca. Pedir sempre a Deus para nos dar inteligência, nos dar força, continuar lutando, porque eu vejo em cada um dos senhores, meus irmãos, eu gostaria de estar combatendo o crime, podendo me arriscar novamente junto com os senhores, mas hoje eu tenho que estar na retaguarda, pois a minha condição me fez dessa maneira. Mas a PMDFESP, eu falo, ela está à frente, empunhando uma bandeira para acolher o policial militar, a família policial militar, quando ela mais precisa. Então, a PMDFESP é uma associação que ela é feita de uma colaboração mensal de R$ 73,00, que hoje está, para acolher o policial quando ele mais precisa, perdendo uma perna, ficando paraplégico, tetraplégico, onde o Estado vira as costas para o policial militar, que a gente tem que ficar batendo porta aí, né, Galesco, para poder chegar aí e conseguir acolher esse colega quando não consegue atender pelo HPM, é essa união que nos traz. Que quando as pessoas querem demagogia ou algo para agradá-las, nós vamos falar só o que agrada. Mas o que está atrás dessa situação é acolher o policial militar e falar de uma vida constante, que é o tocar o telefone ao final de semana, pastor, e saber que a necessidade existe de acolher o policial, porque não escolhe o horário, não escolhe o final de semana, o Natal, o Ano Novo, o policial precisa ser acolhido. E o melhor material que nós temos dentro da Polícia Militar e Civil é o material humano, onde esse precisa ser mais relevado, tem que ser mais cuidado, e eu senti na própria pele como meus irmãos que ali estão. Então, para mim, é uma honra estar presente representando aqueles que nem podem mais estar aqui, que estão de outro lugar, em outro lugar, acredito, olhando por nós aqui e dizendo para a gente continuar nessa luta e não desistir da missão. Então, eu sou orgulhoso de ter vocês e chamá-los de meus irmãos. Uma boa noite. Deus abençoe. Convidamos a senhora primeiro sargento PM, Silvia Regina de Melo Manso, do Seconsoc, para fazer o uso da palavra. Boa noite. Boa noite a todos. É uma honra estar representando. Eu também não esperava estar na mesa, né? Mas como uma representante feminina, né? E ontem foi o Dia das Mulheres, né? Quero parabenizar todas, né? Todas as mães, as quem tem filhas, as colegas de trabalho, tudo mais. Eu escutei o discurso do sargento Praxedes. E eu sou fisioterapeuta. Eu trabalhei muito tempo no CRPM. E, realmente, então, a maior parte da minha carreira foi no centro de reabilitação, atendendo, cuidando de policiais militares, né? Tanto que a PMDFESP é a associação que eu tenho hoje e que eu pago com muita consideração e muito prestígio. Tá? Então, ajudar um policial quando ele mais precisa, né, com o conhecimento que eu tive... Eu acabei deixando, depois eu fui trabalhar em outras unidades, mas é uma unidade que eu tenho, né, com muito carinho. E uma outra situação que eu observei aqui, meus sentimentos
os familiares da soldada Juliane. Tá? Então, nós, policiais femininas, quando, na linha de frente, somos tão... tão... Como é que fala? A gente também está a par dos criminosos. Né? Eles não querem saber se é mulher, se é homem. Você, sendo policial militar, você está tão vulnerável quanto. Né? Então, tudo que foi feito com a nossa amiga de fardo, eu estava até conversando com os parentes, né? Quando isso aconteceu, a gente ficou como se fosse um parente nosso. Pelo menos eu me senti, poderia ser eu. Poderia ser qualquer policial feminina. Então, a gente que está no embate, também somos vítimas. Né? Mas o que eu agradeço para a Polícia Militar, como policial feminina, é que a gente tem as mesmas condições que um masculino. Né? Então, muitas foras acabam brigando por salários iguais. Né? Isso a gente sabe que é realidade aí fora. Nem toda mulher, num cargo, ganha o mesmo salário que um homem. Mas na Polícia Militar, sim. Vai depender do quê? Do seu esforço. Né? E isso é valorizado constantemente. Então, graças a Deus, a Polícia Militar faz isso. E obrigada por me deixar representar. Né? Eu não tinha nenhum um discurso preparado, muito pelo contrário. Né? Mas agradeço bastante essa oportunidade. E boa noite para todos. Mais uma vez, agradecemos a presença do nosso querido coronel do Corpo de Bombeiros, Vanderlei de Mello, que muito fez pelo nosso Estado e ainda o faz. Muito obrigado, comandante. Agradecer também a presença do nosso amigo Rui, foi meu sargento na Polícia do Exército há 25 anos atrás. Obrigado pela presença, sempre exaltando e valorizando os irmãos veteranos do Exército também. Muito obrigado. Gostaríamos de informar aos senhores que, em virtude de produzir uma cerimônia mais célere e respeitosa, devemos aplaudir os homenageados após a entrega das comendas, demonstrando, assim, nosso respeito e apreço pelos seus méritos. Medalha, Sangue e Bravura. Foi concebida para homenagear aqueles bravos combatentes que vieram a tombar ou a se ferir no exercício de sua função. É um reconhecimento que fazemos para honrar os heróis que arriscam a própria vida na defesa de todos os homens, mulheres e crianças que compõem nosso país. Precisamos valorizar aqueles que nos defendem. Precisamos honrar aqueles que se sacrificam. Convidamos para se colocar em um local de destaque para receber a medalha Sangue e Bravura o senhor segundo sargento PM Adriano Fernandes de Campos. Convidamos o sargento Galesco e o senhor diretor-geral do IHM para fazer a outorga da medalha. Convidamos para se colocar em local de destaque o senhor terceiro sargento PM, Rogério Praxedes Marcolino. Convidamos o sargento Cândido para fazer a outorga da medalha, bem como o diretor, os diretores do Instituto Histórico Militar.
Convidamos para se colocar em local de destaque os familiares da soldado PM Juliane dos Santos Duarte. Convidamos os diretores do IHM para proceder à outorga da medalha. Convidamos para se colocar em local de destaque o soldado PM, Onar Santana. Convidamos para que se coloque em local de destaque a Cabo PM, Regina do Nascimento Cavalcante. Solicitamos aos diretores, bem como as madrinhas e padrinhos que estiverem presentes, que podem proceder à outorga da medalha.
Uma salva de palmas outorgadas, senhoras e senhores. Medalha, combatente da Força Pública. Foi criada pelo Instituto Histórico Militar com o propósito de fazer valer o lema da instituição: preservar nossa história e perpetuar valores. Ela representa o maior movimento cívico-militar da história de nossa pátria, a Revolução Constitucionalista de 1932. Representa os homens e mulheres que arriscaram suas vidas pelo bem maior do nosso povo e nossa nação, pela proteção de nossas instituições, pela dignidade da corporação e pela defesa da autonomia de nosso Estado e nossa sociedade. Essa medalha, hoje concedida, visa reconhecer e valorizar o trabalho do policial militar e policial civil, e também o empenho de cidadãos na defesa de nossa história e de nosso patrimônio. Em primeiro momento, convidamos para se colocar em local de destaque soldado PM Vladimir Teixeira Júnior e soldado Jair Pinheiro de Souza Júnior, para receber a medalha Combatentes da Força Pública. Convidamos os diretores do Instituto Histórico Militar, bem como os gentis padrinhos, para procederem à outorga da referida medalha. Como quebra de protocolo, também outorgaremos as referidas medalhas aos pais desses que estão recebendo agora a medalha, como reconhecimento pelos seus trabalhos à nossa sociedade e à nossa instituição. Uma salva de palmas aos nossos veteranos. Em nominata, o senhor terceiro sargento PM Vladimir Teixeira e o senhor subtenente Jair Pinheiro de Souza, subtenente Jair, pai de Jair Pinheiro de Souza Júnior, e sargento Vladimir, pai de Vladimir Teixeira Júnior.
Convidamos para que se coloquem em local de destaque as seguintes personalidades. Doutor Beneal Firmino de Brito, Senhor Major PM, Veterinário Ricardo Lizac, Capitão PM Osmário Ferreira da Silva, Primeiro Tenente PM Henrique Ferrari Paiva, Primeiro Tenente PM Narciello Augusto Esperandio, Primeiro Tenente Veterinário PM Daniel Hoffman Goldman, Primeiro Tenente Veterinário PM Alexandre Correia Burguesan, Sargento R2 do Exército Brasileiro Edinaldo Rui da Silva, Primeiro Sargento PM Flávio Ricardo Cipriano e, por fim, Senhor Primeiro Sargento PM Silvia Regina de Melo Manso. Convidamos os diretores do Instituto Histórico Militar, bem como as gentis madrinhas e padrinhos que procedam à outorga das referendas.
Peço que permaneçam perfilados para tirar a foto oficial do IHM. Solicitamos aos agraciados uma salva de palmas. Podem retornar aos seus locais de origem. Convidamos, para se colocar em local de destaque, o senhor primeiro sargento PM Wesley Campos de Almeida. O senhor primeiro sargento PM Israel Nantes Santos. Primeiro sargento PM Gerson do Prado Tosta. Segundo sargento PM Sidney Roberto Santana da Silva. Senhor segundo sargento PM Ricardo Ribeiro Gonçalves. Terceiro sargento PM Diogo Sebastião Ferreira. Terceiro sargento PM Rogério da Silva Mandu. Terceiro sargento PM Gildásio Oliveira Alves. Terceiro sargento PM Walizan Fernando da Silva Chirieleison. Cabo PM Luciano Zanon. E cabo PM Adriano Rocha Gonçalves. Convidamos as autoridades, bem como os diretores do IHM, as gentis madrinhas e padrinhos, para fazerem a outorga das medalhas. Thank you.
Solicitamos que os agraciados permaneçam perfilados para a foto oficial do IHM. Uma salva de palmas, senhoras e senhores. Solicitamos aos agraciados que retornem aos seus locais. Solicitamos que podem se retornar aos seus locais. Convidamos para se colocar em local de destaque o senhor Cabo PM Ricardo Moraes. Cabo PM Kleber Alessandro Rodrigues. Cabo PM Alex Costa de Azevedo. Cabo PM Carlos Alberto de Oliveira Simpliciano. Senhor Cabo PM Paulo Sérgio Santana Ortega. Senhor Cabo PM Milton Roberto Nazário da Silva. Cabo PM Fábio de Santana. Cabo PM Patrícia Bordim Ferrari. Cabo PM Newton Carlos Chaves. Cabo PM Adilson Santos de Andrade. Cabo PM Anderson Gimenez da Silva. E senhor Cabo PM Eduardo Lima. Solicitamos os diretores, madrinhas e padrinhos para efetuar a outorga. Acho que 60.